Fala pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Carlos Machado, do canal CM Faça Sem Segredo. Gente, hoje irei mostrar a vocês como fazer a aplicação correta, tá? De um impermeabilizante caseiro, de uma forma simples. Você pode estar aplicando na sua parede, tirando a umidade dela. Você pode estar aplicando na sua laje, no seu contrapiso, cisterna, não tem problema algum, piscina, tá bom? Por que eu fiz? Porque eu vou também deixar na descrição do impermeabilizante caseiro que eu fiz, que é esse que eu vou estar utilizando, tá? Aqui eu só vou ensinar a fazer a aplicação, que realmente eu mostrei no outro vídeo que realmente funciona. Então já vou deixar na descrição e também nos comentários o passo a passo de como fazer esse impermeabilizante caseiro, tá bom? Eu fiz e as pessoas falam: Carlos, qual é a forma mais correta de ser aplicado? E eu irei aqui mostrar hoje como que tem que ser aplicado, tá bom? Porque também são detalhes na qual, se você não fizer, não vai ficar não vai ficar bom o resultado final, tá bom? Então o que você vai fazer? Aqui você vai pegar em um recipiente, né? Olha aqui, o impermeabilizante fica dessa forma aqui, ó, totalmente homogêneo, fica bem consistente e fácil também de ser aplicado. De quando você vai aplicar, você pode aplicar tanto com uma trincha, você pode estar aplicando com uma vassoura, tá? Aquela vassoura bem molinha, não tem problema algum. Vamos lá, parede. Carlos, diversos comentários que as pessoas fazem: eu tenho uma parede pro lado de dentro, eu posso fazer a aplicação? Pode, porém o ideal, pessoal, é você aplicar da onde está vindo a umidade. Ou seja, numa parede pode estar vindo de diversas formas a umidade, tá? Ela pode estar vindo do alicerce, por falta de impermeabilização. Pode estar vindo água de chuva batendo por fora da parede e minando para dentro da sua casa. Pode ser encostado no lado de fora, no barro que está encostado na sua parede, que está trazendo umidade. Então, a primeira coisa que você tem que fazer é ver da onde está vindo, tá? A umidade, para que você venha matar ela exatamente de onde ela está vindo, evitando com que o problema apareça, tá bom? Então vamos lá, ó. Uma trincha, molhou ela. Antes disso, passou. Aqui é só uma demonstração, tá? Aqui a parede não está precisando de impermeabilização, mas é só para mostrar a vocês como que é fazer a aplicação. Molhou a parede, local onde você vai aplicar. E aí, o que que você vai fazer? Isso em uma parede simples, tá? Carlos, se a parede estiver vindo, minha parede está tudo estufando, como que eu faço para que venha tirar o alicerce, que venha tirar a umidade que está subindo do alicerce? Bom, você tem que, se sua parede estiver toda rebocada, cortar o reboco de pelo menos aí 40 centímetros. Ah, mas 40 centímetros não é no total, pelo menos 40 centímetros. Cortar o reboco fora e passar o impermeabilizante. E depois você rebocar, tá bom? Então vamos lá. Primeiro processo é você vir e, ó, aplicar dessa forma aqui o impermeabilizante. Ó. Tá parecendo como se estivesse passando cal, né, na parede. Você vai passar nela todinha. E como que é a laje? É o mesmo processo, tá, pessoal? Ó, molhou. Carlos, você fala pra cacete, mas tem que falar, porque eu tenho que explicar a vocês como que é a forma. Não adianta só eu estiver passando aqui e depois você tiver um monte de dúvida. Não vai funcionar. Então qual é o macete, Carlos? Você está vendo que desde a primeira base da aplicação eu estou fazendo sempre nesse sentido aqui, ó. Eu estou passando na vertical, todo nesse mesmo formato. Depois que eu aplicar nele todinho, o que que você vai fazer? Esperar secar 2 horas no mínimo. E o processo, esse processo todo da impermeabilização, tem que fazer em um único dia só, tá bom? Fez todo ele em um único formato, esperou secar 2 horas, aí depois que secou 2 horas, o que você vai fazer? Você já não vai mais passar assim. Você vai passar como? Molhou,
que vai passar assim, ó, todo desse formato. Mas, cara, por que isso? Para que todas as brechas, você vai fechar todos os poros, evitando com que a umidade passe, tá bom? Vai fazer esse processo 3 vezes. Primeira vez, nesse formato, esperou secar 2 horas. Depois, nesse formato, esperou secar 2 horas. E depois, nesse formato aqui. Muito simples, fácil. Qualquer um pode estar fazendo em casa, tá? O processo. Mais uma vez, vou deixar o vídeo completo para vocês na descrição, na qual eu ensino fazer o impermeabilizante e ainda testo ele numa caixa de papelão para que venha mostrar para você que realmente funciona, tá bom, pessoal? Então, se gostou do vídeo, peço a você, deixe seu like, compartilhe com seus amigos para que muitas pessoas possam estar fazendo esse processo na sua casa, tá bom? Deus abençoe vocês, fique com Deus e até a próxima.